Para, Uma das coisas que eu mais gosto é sair na rua com galo em minha. Por quê? Eu sou bonito, eu sou galã, né? Agora eu, por exemplo, eu saio, vou sair com a lã, eu safe de um lado, a lã do outro, sei o quê. Eu não Mas vou você viu sair quando com esse a gente foi bonde. tirar E me foto? enfeia. Quando a gente foi tirar foto? Eu colei na sua já. Ué, vem aqui, ó. Não, mas o que é interessante saber isso também. Isso aqui é uma coisa que eu já sabia disso. E qual foi a tática dele? Ele queria sair mais. Se o Gal não tiver da cor. Ok, eu não tô vendo a live. Se o Gal não tiver da cor dessa latinha de Coca-Cola, que eu mudo meu nome. Deve estar igual um camarão. Deixar um recado que o pai tá chato. Quero que vocês vejam esse clipe aqui, ó. Ó. Ah, ah, deixa eu ver, peraí. Isso aí, ó, acabando com o level 20 e 21, viu? Bem forte. Dois caminhos da morte. Eita! Isso, ué, o bot tá ali, bicho. Eita, não, pô. Eco. Que outra? Ué, o BT. É, o bot Tyler deu uma estragada, o, né? O Tyler, então, já começou pegando o Tyler. Então, aí eu vou até Tyler, embora, que eu não vi que tinha bot, ó, velho. Eu não tinha visto. O bot Tyler. Eu não vi, eu não vi. Eu não vi. Ah, aquela confiança, né? Podia ser. Ah, o Tyler. Ele mandou um highlight com três kills. Eu já falei. Eu parei no Tyler, velho. Eu parei no Tyler. Eu nem sabia. Ô, podia ser qualquer um. Não, sem maldade, sem maldade, BT, acho que foi a melhor jogada da sua vida, sem maldade nenhuma, eu te conheço, sem maldade nenhuma. Pô, mas era só isso, BT, 2-5K? Acabou, acabou a valeu, jogada. Valeu. Até amanhã, hein. Tamo junto, garotinho. Tamo junto, BT. Que alastro, velho, nem ele percebeu que matou o bot, velho. Bot do BT, deixa eu ver aqui. Eu tinha aberto aqui, quando vocês... Nossa, peraí, é o fim dos tempos. É o fim dos tempos, deixa eu ver aqui, peraí. Já tá sendo anunciado que o fim dos tempos se aproxima, velho. Não há mais esperança. É o fim dos tempos. Tá aí, né? Tá aí. Já tinha sido avisado que era o fim dos tempos e que não havia mais esperança. Clique para começar. Tá aí. É o apocalipse, velho. NBT! Toma! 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 E morreu. Não, pelo amor de Deus, moleque. Sério mesmo. Que isso, né, velho? Por quê, né? Por quê, né, velho? É a pergunta que é feita nesse momento, né, velho? Aí fica difícil, né? Por quê, né? Por quê? Tá soltinho, né? Dança bem, velho. Garotinho, queria ter esse molejo aqui do garotinho, velho. Portugal é da hora, um salve pra todos os clubes aí, Porto e Lisboa. Eu não quero alastrar, BT, mas a minha cabeça, ela é uma máquina, velho. Ela é ardilosa, velho. Porque assim, você tá viajando o mundo e a gente tá tentando trazer novos quadros pra tribo, não tá? Por que que a gente não cria? Você falou, pô, a Lisboa é onde? Eu sei que você é um cara que gosta. Por que que a gente não faz uma espécie de gordo de Luca pelo mundo? Não, aí é que tá. Ó, o nome que tu põe. Já perde, já se põe o quadro. Ideia boa. Nossa, pra mim fez o quadro, mano. Porra, garotinho. Porra. Aí eu chego lá pra minha namorada, chego pra galera da PF e falo, pô, tô aí, tô nas redes aí. Tá fazendo o quê? Tô fazendo o Mula... em Estocolmo, tô fazendo o corpo de Luca. Aí pega leve, né, meu irmão? Mas você não tem? Ah, meu chefe delegado tem 5 mestrados. Falou, eu saí daqui pra fazer o Mulas. Mulas visitam.
Opa, você... Felipe, tá afim de voltar? Eu não acho que tá ruim aí? Como é que tá? Não, tá bom. Você não tem o sabor do gordo? Não tem o um negócio lá que você faz no restaurante com o gosto do gordo? Olha aí, velho. Eu vou ter que comprar esse rolo de leve, porque eu vi todos os seus vlogs em Vegas e todos eram só de comer, velho. Olha lá. Um animal domesticado, olha aí, ó. Vira jogando ali? Elogiou. O cara ali profissional já jogou no Flamengo, né? E elogiou também, falou que eu jogo bem. Aham. Tipo assim, velho, você não tá, tipo, num rolê, saca, velho? Me desculpa, velho. A balada não era dura comigo. Se era boa com vocês, perdão. Era boa com você, BT, a balada? Cara, não, mas eu nunca fui o boi. Tá ligado, o boi? Aquele do áudio. A boi. Você fica postando no Instagram, boi, gastando dinheiro, com essas, tirando foto aí, viajando, boi. Tu não pega ninguém, boi. Você é sem carisma. Você é feio. Você não. Vamos entre a gente. Você é sem carisma, boi. Você é desinteressante. Ainda termina falando. Isso é falta da presença do teu pai na tua vida, boi. Lembra desse áudio? Eu nunca fui o boi. Mas eu tinha vários brother que era o boi. Combo! Eu era o quê? Galera, combo? E eu? Me deixa aqui com minha Heinekenzinha. Pum. Tomava minha long neck na Esperi. Que você ia no combinho. Não ia, para nada, com essa. Raramente, Nau, agora que você tá no mouse, o Brasil te conhece mais. Mas eu transmiti muita Pinnacle Cup, muita Spring Sweet Spring, Elisa, que você jogava com o Mouse Júnior, você e ele. Então eu já falava que eram jogadores que estavam se despontando. Então, mas no Brasil, eu descobri vocês. Então tem que respeitar, tem que me dar um crédito. Porque quando ninguém conhecia, eu falava, ele ali joga, tem que subir, tem que ir pro mouse principal. Agora vocês conseguiram, né? I appreciate it. It's nice to see you play. Nice to see you play também. Que maldade. E aqui parece que vai rolar uma competição aqui, ó. Aqui, ó, galera, hard workers from United States, Dallas, Texas, all these people hard work. A beautiful play. Cara, esse hard work do meu irmão é muito bom. In the break, lunch break. Hard workers from United States here to do a great event. My channel, my previous video on YouTube hit 1 million. The priority from Sweden. Now we are doing. Come on. Dá uma moral. Quando fala mais 1 million, vi, dá uma moral. O cara já quer aparecer. Cara, agora eu quero pedir um rolê. Cara, eu acho que aí, ó, aí já parece que vai ser o pau principal, é aí, viu? Olá. Hello, we are live from Brazil. Can I just get a ride with you? We are going to there? Yeah. Just a little bitzinho? Yeah, can you ride? Okay. Little bitzinho! bora. Meu Deus, demais, cara! Aí, BT, você tá moscando aí, tá? Ô, BT, pede caroninha, BT. Ô, você já foi, beleza? Eu já fui. Eu tinha perdido as imagens. Rendimento, eu tô morrendo de medo. Está pegando. O cara segurando o BT. Volta um à frente. Na frente, tem crise. Na frente. Oh, my God. Arrebentou tudo aqui, galera. Eu tô pra dentro agora. Aqui eu não caio mais, não. Olha a visão nossa, Liminha! Olha a visão nossa! Olha o cara, o maluco que tá com ele, com o BT, já tá com medo do BT! Nossa, gente, pra melhorar! Nossa, gente, pra maior aqui! Ó, good! Ó, que tem mais de 100 mil assistindo live, 100... 100,000! 100,000 people in the live stream! You believe it? Really, right now. Say hello to Brazil, please. What's your name? Kevin. 1,100, como é que é? 100,000 people in the Dallas. Thank you for the ride, my friend. Olha aí. Caraca, Gal. Caramba. Deu um pé aqui, ó. Olha aí, ó, a mesinha que você falou. Ó, a mesinha, ó. Olha aí. Here, on my previous video, on YouTube, on the Bayok, Bayok Dreamhack Sweden, we... Show the exact same
Now I'm doing another video. E agora já ganhei a moral, agora eu vou falar em português. Português, ok, também. Eu tô recuperando. E o futuro é feras em Cancún. Mas nem é por isso que eu canto. Eu sei que eu não sou como esse bando. Por isso que eu fico no meu canto. Sigo calmo, mas eu não sou santo. Se quiser guerra, eu viro só o Santos. Vários quer derrubar e eu driblando.